Está tudo a postos? Não? Ui, o Elover Não, não, foi à casa aponta o de banho. Allover. Quando o Allover arrancar, depois diz-me qualquer coisa. Ok. Porque também vou ter que fazer o que o Allover está a fazer. Sim, senhor. Olha, não sei se vais a tempo. Olha, tiro agora, siga, arranca. Vai. Aguenta, Arranca então. aguenta. Arranca, não Que a fazes viagem pausa. é curta. Aperta, vou apertar. Eu por acaso não sei como é que anda aquilo lá do MVP. O gajo que está Agora em um futebol, terceiro. Não, mas imagina que agora na agora. final não chegam os pontos suficientes. E será que os pontos dos terceiros e quartos também contam? Mas não te esqueças que ele vai ter um confronto direto com o Canário, não é? Não, então o Canário ficou. Por isso. Ah não, exatamente, o Canário e o Mas o Bramuco vão Canário vai ficar um jogar com contra o uma outro. atenção. Porque contam Pá, os quem é pontos, que não eu é? vou Mesmo do seguir? terceiro e quarto continuar a contar para o MVP. Portanto, o comando pode não ir forçosamente para a equipe, para o primeiro e para o segundo, ou não? Não sei. Isso agora por acaso é uma pergunta que eu ponho aí no ar. Olha, eu vou seguir o Bramuco. Está bem, por mim. Tá? Vou pôr o Bramuco. Ah, Aqui aguenta-te o nesta Allover um malta bocadinho. faz um rush desgraçado, olha para isto. Faz-me lembrar o outro elemento do Cass Coppers, o Pedro Figu. Que avança, avança, avança como não houvesse. Até, parece aqueles aspiradores que batem nas paredes, sabes? É até encontrar alguém para matar. Siga. Ui! Espera lá! Que o Lifeless anda aqui a fazer estragos com a sniper. Ai, olha, e ali outro sniper. Não, já tirou, já guardou. Acabou a primeira ronda. O Windows. Keck, não acredito. Muito bem. Bora lá, malta. Espero não ter perdido nada. Perdeste um ganda keck agora. Foi. Kill cam. Olha, o Lifeless vai fazer Vamos sniper. seguir o Maxil. Espera aí. Vamos ver aqui o Maxil também. Queres o Maxil? Bora, Maxil. Está a atacar? Sim. Está 3-1, né, na eliminatória. Já está ganho para Sim, os. 3-1. Por no second chance. E tal, tá o Maxil sozinho. Lá tu consegues. Já viu o sniper? Ui, ele já viu um, já viu. Ah, e sniper contra sniper. Ah, cheira-me que ele não teve lições do Lifeless. Pumba. Ligeiro. São muito fortes os homens. Olha. Escolhi o Lifeless, teve pouco protagonismo nestes jogos. Quem é que Leva é a esse sniper? bola, o Lifeless. A bomba, neste caso. A bomba, a bomba. Falhou. Ganda kill. Que grande tiro de sniper. Mandou o chumbo para a glória. Aqui, Ui, se o já gajo mata, foi. bem Já jogado, foi. bem Sem jogado, hipótese. máfia. Bem jogado por parte do Mafia. Vamos ver o Elover. Ui, não teve hipótese. 2-1. 2-1. Então, 2-1. agora sem a pressão, parece que o jogo já está a correr de maneira diferente. Fantástico. Máfia. Bem jogado. Seguir quem agora? O Chunfa. Achei o Chunfa. Também vai de sniper. Mas não Estão usa todos. thermal ele, atenção. Para É a que moda estarem lá antiga. para vocês? Não. Olha, vai-lhe aparecer ali um na janela agora. Ai. Nada disso. Ele deixou a janela para o.
Estão ali à porta da farmácia. Agora. Chunfa. Bem jogado pela parte do Fuma, muito bem jogado, chunfa. Fantástico. Ui! Pistola! Jesus! E apareceu naquele game! Fantástico! Fantástico! Fantástico, spell over. Aí. Pá, acertou. Contou. Isto é uma sniper pequenina. Em ponto pequenino. É one shot, one kill. Mas foi muito bom. Vamos seguir o Máfia. O Máfia estava a se queixar. Foi a primeira vez. Queria ir agora para a MLG. Uma nadezita de maluco e estou outra nade. Bem. Sim, jogado grande turnover. Ui, bem, fantástico, aguenta. Brutal. Parece que adinhei agora. Olha. Que adinhei, viste? Fez o left, se não o larga. Sniper, mas o. Mudamos para o left ou não? Nada disso. O mapa neste momento deve estar a espumar. Se ele não morre, meu. Ah! Agora está. Pá, confesso que agora o Máfia merecia ter morto o Lifeless. Merecia. Deu a tratora, pá, e salta em erro duas vezes e te marcas. Duas vezes. Jesus. E agora acreditas que eu ia jogar? Já estava para a frente. Desculpa. Epá, já estava quase a começar a chegar. Estava a seguir o Máfia. Ai, cuidado do Máfia, que ias lá uma snipada agora. Olha o chunfa. Temos que seguir mais a outra malta, pá. O Elover também merece a câmera. Mas está muito longe, não vais. É o Windows. Ah, morreu. O AZ vai ter o confronto já. O AZ. Bem jogado. Sobra só o Máfia. Vamos seguir o Máfia, né? Máfia gosta de ficar para o fim. Bem jogado. Mano a mano. Já tem olho nas costas. Está a querer matar com faca, tu queres ver? Não pode ser. O gajo ali, está mesmo do outro lado da parede. Está com a pistola, o Elover. Ih! Ah! Jogado, ele estava a tentar Spike Drone. Não. Spike Drone. Confesso que adoro matar de Spike. Eu estava com a câmera do outro lado. Olha. Muito para cima. Mesmo assim, não adiantava nada. Agora escolhemos quem? Olha o Windows, que ainda não teve muito tempo. Duas granadas. O Windows. Epá, tu tens ali é o Bramuk a dar a volta. Olha o Bramuk a dar a volta. O Bramuk. E o Bramuk de sniper. Que é a sniper do coiso, pá. Do Lifeless. Não é? Aí, muito bem, um. Bem jogado. Olha, pá, isto é uma coisa rara, nunca visto, olha lá. É. Cheio de muito money. O quê? Ah, não, matou. Foi? Foi, matou. Muito bem. Uma coisa é certa. Opa, se o Lifeless lhe ensinou alguma coisa, pelos bichos ele aprendeu bem. É, muito mentira, bem. Mentira, não, aqui está bem, pá. Calha bem. Aqui calhou bem. Calhou bem, foi no estômago, pá. Pá, foi aquilo tem um nome, chama-se Chorizo. Não, foi bem jogado, foi bem, foi grande tiro, muito grande bem. Tiro de snipe. Muito bem.
4-3, está a rinha deste certo. Ganda push de Bramuk. Vai sempre tentar dar a volta. É, eu tento sempre dar a volta. E ele. Ah, ops, não tem a bomba. Tumba, já foi. Bem jogado. Bem jogado, porque ele. O outro gajo ia limpar o Silva, alguém da equipa dele. Não, o mais engraçado é que ele fez aquilo que é com o sniper do Lifeless. Eu não sei se é pior do que o murro, pá. Ah, nada disso. Olha, olha, o Elover. Vou pôr o Elover, pá, que o Elover anda com aquela pistola que merece ver. Primeira vez que subiu neste turno. Ah, já pôs sniper. Vai sair pela farmácia, pois. Tuma, aí um. Sniper, o Elover. Ih, dois! Faz três, oi. Faz três. Bramuk, esconde. Ah, 4-4, muito bem. Muito bem, parte. Bem jogado, ele desviou-se mesmo à última da hora. Bem jogado. Ele aqui, olha o tiro não lhe fez ali vento, viste? A sorte dele é que ele deve ser magrinho. Se fosse gordo, tinha acertado. Se calhar precisa que ele joga com a rapariga. Pois. Ou não. Não sei. E gosto, não se discuta, né? Vamos ver aqui, ó, Zazinho, vem um snapada. Ui. Nada disso. Estás com quem? Vai se prender agora, agora aqui, ó, no... Zazinho. Ah, em Bramuk já foi, não deu a volta desta vez. Opa, é aquilo que a gente estava a falar no início. São duas equipas que se conhecem e sabem como é que as outras jogam. Pá, e certamente já estavam a contar que... O mapa quase que ia. Pois. Já estão a contar como é que eles olha jogam. Olha lá o fundo, AZ! O Xunfa, estava a tentar surpreendê-lo. O Xunfa, ficou surdo. Mas olha que o Máfia está sozinho. Para um, Máfia. Vamos ver o Máfia agora. Olha, olha, a granada, faz daí. Vai dar a volta, homem. Bem, não te esqueças que eles têm que plantar ainda, não é? Olha, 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 vai, vai aparecer, vai aparecer, vai aparecer! Caralho. Mesmo aquela altura em que um gajo não devia olhar para o lado. É verdade, é porque ele conseguiu ver a porta, não é? Ele olhou, foi aquele instinto de meter mais um bocadinho, porque ele não precisava de olhar para o lado. Ele conseguia ver a porta. É que virava logo o jogo, né? Uhum. Ainda não tiveram à frente, mas só conseguiram agora empatar. Então seguimos o Xunfa agora? Queres o Xunfa? Vamos seguir o Xunfa então. Também com a sniper tradicional, vamos ver. Ui! Quase que limpava o lifeless. Por acaso tem uma classe muito diferente. Ui, olha, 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 olha um fail aqui do Xunfa. Estás preso? Não, não, vai aparecer na janela, olha, ele já sabe. Ah, mesmo assim. Ah, mesmo assim foi lindo. Bramuk matou muito bem um gajo. E só sobra o Windows. Acabou-se a brincadeira, eles querem ganhar. Oh, se o matam. 5-5! Muito bem, isto era o que devia ter acontecido no primeiro jogo de certos. Aí, pelo guichê. Vou mandar um supositório aqui do hospital. Mesmo. Vamos ter que pedir ao Lifeless para fazer aí a atualização da tabela do MVP. Eu também tenho que mandar as coisas do jogo de ontem que não mandei ainda, confesso. Aquele jogo de uplink de ontem foi qualquer coisa, não é? Para quem viu aí, tivemos aí uma invasão de campo. Uhum. Pá, estás a seguir quem? Estou a seguir o Máfia. Máfia também é. Olha, para passar para o Maxel. Ah. Houve alguém que não tivéssemos seguido, acho que seguimos todos, já agora que estamos a tentar dar vista a toda a gente, Mike Zelda. Só sobra o Xunfa. Só sobra o Xunfa e acho que este jogo já está definido também.
Acho que o final vai ser um 4-1 para não sei quantos. Olha, o Life estava de costas. Aí, faz esse aquilo, por favor. Faz esse aquilo, por favor. Ah, e te marca. E pronto. Foi roubado, foi roubado. 4-1. Acabou, malta. Temos pena porque estava a ser bom. Pá, isto só são 5 jogos. Acho que isto devia ser para ir à melhor 10, ou de 8, ou de 9, ou de 20. Mas para já chega. Acho que se devia correr os modos de jogos todos. Aquilo conforme. Queria ver TDM. No público TDM é tudo acampado, é que parece uma coisa de escuteiros. Está bem jogado pela parte destas duas equipas. E nem vi quem foi o melhor. Foi o AZ. Foi O o AZ AZ. conta para o MVP. Ah, pois. E já está a começar a ir embora a Contam malta. todos para já, mano. Para já contam todos. Nesta fase contam todos. Não, mas é quem ganha que conta para o que entra. Quem ganha o jogo é que entra para o. Ah, sim. Ah, pois é, tens razão. Deixa-me cá ver.